Magia Sobrenatural. Cheiro forte aqui, né? Aqui em cima, olha só, cara. Lá em cima tem uns móveis, ó. Como sobe lá? Deveria haver uma escada aqui. Tem uma escada aqui, ó. Ah, aqui, é verdade. Ela subia aqui, ó. Ela fazia tipo um L. Isso, isso. Caraca. É, virou só pra nós aqui, ó. Pisar aqui e subir lá. É, porque os caras têm privacidade e isolamento pra usar. Vai ficar um tempo lá pra carregar, hein, André? Já tá com 27 aqui, ó. No vermelho. Ela já tá com 27% de bateria no vermelho. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Cuidado aqui, André, ó. Quebra a perna aí, hein? Verdade. Pesado, hein? Perigoso pisar aí e quebra a perna, cara. Festa da esquerda. Ali tem o segundo andar, dá pra subir, moço. Você quer subir lá? Vamos lá? Vamos lá, vamos olhar a área da piscina, ver se nós estamos aqui, ó. Aqui era tipo um... É o restaurante, né? Que ali era a piscina. É, era bem grande aqui. É, bem grande, né? Pega de bicho morto, hein? Nossa! Olha lá, André. Ah, é? Que isso? É um corvo? Aqui, ó, ah, tem bicho morto ali. Aí, tem? Você é louco, cheiro forte, hein? E, tem um bicho morto? Tem, cara. Você é louco, vai estragar seu jantar aí. Não, o bicho gosta de ver. Que é isso, cara? Vocês viram? Você viu? E, tem um bicho morto? Tem, cara. Você é louco, vai estragar seu jantar aí. Vocês viram? Você viu?
Cara, eu peguei, hein? Tenho certeza que eu tava mirando pra cá. Essa câmera tem ampla, é aberta a visão? Pode ser. Já gravou aqui, André? Já. Aqui teve uma hora que pegou fogo aqui, ó. Esse banco aqui tinha um banco de bambu. Um sofá de bambu, ele subiu uma lavareira de fogo aqui, ó. Tem um negócio muito demoníaco aqui, cara. Que assombra esse local. Tem a parte de cima lá? Tem. Peguei. Eu acho que esses buracos aqui é meio perigoso, deve ser profundo aí. Não era nesse, era uma escada que subiu para a direita, eu acho que é o próximo aqui. A história aqui é que um menino, deixa eu ver se é esse aqui, ó. Aqui eu, a história desse local aqui é que um menino se afogou na piscina aqui e morreu afogado. Satã. 666. Isso aqui parece que tá podre, velho. Não é? Não tá muito firme. Aqui. Esse aqui sim, André. Cuidado na ponta dele. Aqui, ó. Cadê? Não, era uma escada que subia assim, desse lado. Pode ser que seja mais dois pra lá, então. Pode ser. Ó, tem que ver se alguém que dorme aqui, ó. Sim. Dormiu. Um cobertor no canto, né? É. A primeira vez que a gente veio à noite aqui, brotou um fogo no chão aqui. Até a gente botou assim, que o portal do inferno se abriu. Cheiro forte ali dentro também. Hein?
tava. Tem que cuidar pra não confundir, porque a descida do outro é por aqui, ó. Esse é por aqui, ó. Já pensou, o cara vai reto? Sim. Perigoso. Dá errado. Perigoso. Dá errado. Bom, pessoal, só aguenta aqui, André. A gente não tem certeza se faz um retorno aqui à noite, ok? Então, foi simplesmente um vídeo gravado pra estar mostrando o local. Isso. Qual que é? Tu teve algum sentimento, alguma coisa aqui? Porque, como eu te falei, aqui é a história de um menino que morreu afogado na piscina. Ele já... pior parte que eu tive. Já teve a aparição dele aqui, cara. Ele aqui é a pior parte que eu tive, mas pela presença das pessoas que acabam frequentando aqui mesmo. E elas mesmas acarretam algo de deixar negativo o local. Entendi. É isso aí, pessoal. Noite obscura e sombrio, com as